Era uma vez? Ah, eu quero contar. Eu também. Tudo bem, nós vamos contar. Maravilha. Você começa. Era uma vez, num reino mágico chamado Encantia, morava uma garotinha chamada Sofia. Sofia levava uma vida simples, trabalhando na sapataria do vilarejo com a mãe dela, Miranda. Num belo dia, elas foram chamadas pelo rei Roland II, que precisava de um novo par de chinelos reais. Ah, espero que sejam azuis. Não, vermelhos. Veremos. Sofia e a mãe chegaram ao castelo. Sofia estava muito animada para conhecer o rei. Miranda colocou um chinelo no pé do rei. Parecia feito para ele, assim como ela. O rei Roland e Miranda logo se casaram. E o que parecia o final de um conto de fadas era, na verdade, o começo de um conto de fadas. Sofia, está na hora. Vamos, a carruagem está esperando. Já vai! Nosso quarto. Sofia, agora que vamos morar no castelo, você vai ter seu próprio quarto. É.